E aí pessoal tudo bem sejam muito bem-vindos a essa série aqui no canal eu vou ficar pegando perguntas principalmente no Instagram para poder desenvolver aqui de uma maneira mais longa mais elaborada certo a pergunta que eu tenho aqui hoje é a seguinte priorizar o meu negócio em detrimento do CLT enquanto ele ainda não dá lucro suficiente para sair da empresa certo então bora lá o problema que ela falou aqui ó é CLT CLT e uma empresa ainda não dá lucro suficiente para largar o trabalho, largar o emprego. O que, que eu considero, assim, que você deveria prestar atenção para fazer com que isso seja uma realidade que mude o mais rápido possível. Primeiro, aqui é aquela ideia que o Ícaro fala bastante de trabalho depois do trabalho. Isso aqui vai ser sua vida, porque assim entenda que nessa fase particular, nessa fase particular de transição entre uma atividade e outra, praticamente todo o seu tempo será consumido. Praticamente todo o seu tempo será consumido. Então, assim, vida social, saídas, hobbies, é, poxa, filminho, algumas leituras, muitas coisas terão de diminuir. Para que você faça o que? Consiga trabalhar, certo? E no seu tempo livre você consiga estudar e trabalhar. No seu negócio, né? Estudar para o seu negócio e trabalhar no seu negócio. Então entenda que isso é uma fase de transição e ela necessariamente vai demandar mais esforço da sua parte. Não vai ser uma fase assim, fácil, uma fase tranquila, que você vai, ah, não. Ah, sair sexta-feira à noite, bora, tudo certinho. Ah, sábado à tarde, tô de bobeira, vou no, no shopping tomar um cafezinho. Não funciona assim. Tem um preço a ser pago, e se você quiser realmente, assim, ser dono do próprio negócio, sair da CLT, você vai ter que passar por isso em algum momento. Certo aí é que muita gente já desiste. Segundo passo. É aquilo que o Ícaro tinha falado, né? O trabalho depois do trabalho. Você já tem um trabalho, sei lá, se ele tem oito horas por dia, você já acaba relativamente cansada, você ainda tem outro trabalho que vai demandar ainda mais inteligência, mais energia, porque muitas vezes não é um trabalho operacional, é um trabalho estratégico, você tem que pensar, você tem que desenvolver táticas, você tem que porra, botar a mão na massa também. Consume muito mais de você. Então você tem que ter essa mentalidade. Esse trabalho depois do trabalho vai comprar, digamos assim, a sua carta de alforria. Vai te dar seu tempo livre de volta. Entende? Quando você se torna dona do seu próprio negócio, imediatamente você também ainda, ainda fica muito ocupado. Você tem que trabalhar muito né, para ganhar algum dinheiro. Mas conforme o dinheiro vai entrando, você vai botando gente no seu lugar, você vai ensinando, aprendendo a delegar processos todo tipo de coisa. Não sei se vocês estão ouvindo. O Lucas tá chorando para caramba aqui atrás. É, tá perto dele dormir, são 6h35, e, e né? 6h33 mais ou menos. E, enfim, você vai ter seu tempo livre de volta, poder curtir família, treinar a hora que quiser, assim. Viver a vida de maneira muito diferente. Mas até lá, esse é o preço que você ser pago. Terceiro, inteligência e processos. É muito importante que você preste atenção ao a que você faz de melhor, certo? Toda empresa, quando ela está começando, você tem que fazer, de certa forma, tudo. Aí você, fazendo tudo, ganha um dinheirinho. Isso, inclusive, eu, eu quero botar para terceiro, porque tem uma coisa que eu acho mais importante que isso. Né? E não existe empresa sem isso. Empresa para existir precisa vender, antes de tudo, precisa de entrada de dinheiro. Então vocês pensam em negócio muitas vezes de uma maneira meio idealista, sabe? Poxa, quero abrir uma empresa de social media, oh, vou pagar um site, você tem que pagar um domínio, tem que poxa, pegar um, um, um lugarzinho lá para construir o um site, pagar alguém para construir o um site para você, um design, um web design aí tem que botar tráfego na página, aí, porra, trabalho para caramba, então assim uma, uma parada que deveria gerar dinheiro para você está consumindo dinheiro seu antes de tudo, começa a ver isso de uma maneira diferente, vai começar um negócio, como eu posso gerar caixa o mais rápido possível? Eu posso vender no 1 a 1 cara, eu posso explicar meu serviço por direct, eu não preciso de uma página, entende? Quanto mais simples eu puder poder, poder tornar o processo para vender mais rápido, eu irei fazer, certo? Então, guarda isso na cabeça, né? Poxa, entrar dinheiro o mais rápido possível. Aí você vai ajustando essas coisas aí conforme o tempo vai passando, né? Pô, como a entrar dinheiro, ajusta o site, ajusta não sei o quê, ajusta não sei o quê, mas enfim. Primeiro de tudo, de negócio, é dinheiro entrando na sua mão. Dinheiro entrando na sua mão em troca de algum serviço, de algum, de algum benefício para alguém, certo? Quando eu falo em inteligência de processos, é, é uma coisa... Que você precisa prestar um pouco mais de atenção, principalmente nessa fase de transição. Muitas vezes a gente se perde gastando a maior parte do nosso tempo com tarefas que são irrelevantes, sabe? Então, sei lá, digamos que você tem um negócio aí na internet. Não sei qual é o seu negócio. Então, você tem uma empresa dentro da internet, do digital, aí você entra, começa o dia, celular, é story, é WhatsApp, é responder direct, aí assim você fica presa nessas bobeirinhas, assim são importantes, constituem parte do seu trabalho, fica vendo a história dos outros e tal, e você acaba desperdiçando e perde uma parte do seu dia e a sua empresa nunca cresce a ponto de te poder permitir sair do seu trabalho. Então eu acho isso aqui também muito importante, muito razoável. Você, quando for começar a trabalhar, você tem uma hierarquia, você tem um, um repertório das tarefas que você realiza. Você tem que fazer 80/20. Né? Você tem que aplicar aqui, ó, aplicar a lei de Pareto, que é o quê? 80/20. 20, 20%, 20 das coisas que você faz gera 80% dos resultados que você colhe. Simples. É, é procurar isso, entender qual que é a principal atividade que eu faço que bota dinheiro dentro da minha empresa. Isso leva muito em consideração também aquela parada do, do Tom F de descobrir, de entender seus pontos fortes, né? Daquele livro lá, descobrir seus pontos fortes 2.0, entender aquilo que você faz melhor, aquilo que você faz bem, aquilo que se você der uma atenção vai te dar mais resultado. Quando a gente fala sobre o método de escala de hora, isso está dentro, né? A ideia de você achar a sua principal atividade, as suas principais qualidades, talentos, tarefas, para melhorá-las cada vez mais, deixar seu tempo cada vez mais caro. Vender, contratar pessoas para que elas ocupem outras posições, te liberem cada vez mais tempo para se preocupar, e estudar cada vez mais aquilo que você faz de melhor. Então, eu acredito, assim, que isso seja o que eu poderia te dizer, sabe, nessa fase. Assim, está no CLT, tem uma empresa que ainda não dá lucro suficiente. Então, primeira coisa, é isso aí. Entender que isso vai demandar muito tempo. Isso vai custar um certo preço para você. Você vai ter que estar disposto. sabe? Não sei se você é casado, não sei se você é solteiro, não sei se você mora com os pais, mora sozinha, mas. Há um preço você paga. Você tem que cogitar, assim, está disposto a pagar, sabe? Porque em matéria de negócio, velocidade é uma das coisas mais importantes que existe. Você pode não estar disposto a pagar o preço, querer fazer a parada de maneira lenta. Ela pode até funcionar se você tiver muita ordem, sabe? Se estiver trabalhando direito, mas vai funcionar daqui a um ano, um ano e meio, dois anos. E talvez daqui a um ano e meio, dois anos, a oportunidade de negócio que existe hoje para você já não vai existir da mesma maneira. A barreira de entrada talvez esteja muito mais alta, sabe? O mercado talvez já esteja muito mais, esteja muito mais saturado. Então, enfim. Considero a velocidade uma das coisas mais importantes em matéria de negócios. Beleza? É isso aí. Valeu!